Olá, eu sou o Felipe, eu sou médico de família, sou teleconsultor aqui do Telesaúde Goiás. Eu peço licença para você, antes desse vídeo começar, é, porque eu gostaria de convidar os profissionais médicos e enfermeiros do SUS, que atuam na atenção primária no estado de Goiás, a utilizar o serviço de teleconsultoria aqui do Telesaúde Goiás. É, a nossa equipe de teleconsultores ela pode te ajudar a tirar dúvidas de casos atendidos na rotina e do seu serviço e sugerir conteúdo atualizado sobre os mais variados temas, aí no contexto da APS. Basta fazer o cadastro no site do Telesaúde Goiás e aguardar a autorização. Depois, solicitar a sua teleconsultoria. Aguardamos vocês! Olá pessoal, boa tarde, sejam muito bem-vindos a essa aula hoje. Para você que está assistindo ao vivo, para você que vai assistir gravado, essa aula é de um tema muito importante, estamos no mês de novembro, o um mês né, de conscientização sobre o diabetes, e essa aula de hoje tem como tema Vivendo em Paz com a Diabetes: Como ter uma alimentação saudável? Então, muitas pessoas quando recebem o diagnóstico de diabetes, Ficam muito é, preocupados, acham que a vida delas acabou, que né, é, não vai ter como mais ter uma vida normal depois desse diagnóstico. E a gente sabe que não é bem assim. Então, eu sou a professora Bárbara Peixão de Gói, sou nutricionista, e vou falar com vocês um pouquinho sobre esse tema que é tão importante e sobre uma doença né, que acomete milhões de pessoas em todo o mundo. Então, qual que é o objetivo da nossa aula hoje? Compreender o que, que é o diabetes, quais são os seus tipos principais, porque existem muitos, mas nós vamos falar apenas dos principais, mencionar, e como que essas escolhas nutricionais saudáveis, como que essa dieta, como que essa alimentação saudável, ela pode ajudar a controlar essa condição e fazer com que a pessoa que sofre com a doença possa ter, sim, qualidade de vida, uma vida normal, vamos assim dizer. Então, o que é, afinal de contas, o diabetes mellitus? É uma doença crônica que é caracterizada pela hiperglicemia, ou seja, aumento da glicose ou açúcar no sangue. A insulina, que é um hormônio produzido pelo pâncreas, é quem ajuda na absorção de glicose pelas células. Então, a insulina ela tem esse papel, esse hormônio tem esse papel. De ajudar a carregar essa glicose, esse açúcar do sangue, para dentro da célula. No diabetes, o que, que nós vamos ter? A gente tem é, uma situação em que a insulina ela não é produzida, ou ela é produzida de uma forma muito pequena, que não é suficiente para colocar essa glicose do sangue dentro da célula, ou então ela é produzida. Tem quantidade suficiente, mas ela não funciona de forma adequada. Então, ela não funciona adequadamente. Então, são as duas situações em que nós vamos ter o diabetes acontecendo. Ou eu tenho é, uma quantidade de insulina suficiente, porém ela é ineficaz, ela não funciona, a gente tem resistência à insulina. Ou nós temos aquele indivíduo que não produz insulina nenhuma ou insulina suficiente para fazer esse trabalho. A consequência disso. São altas taxas de açúcar, altas taxas de glicose no sangue que acarretam todos os sintomas, todas as consequências do diabetes, o que pode causar diabetes? Como que a pessoa desenvolve diabetes? Da de onde vem isso? Bom, nós temos a predisposição genética, então, se você tem alguém na família que tem diabetes, seja o pai, mãe, avós, você já tem uma predisposição genética a desenvolver a doença é um fator de risco. Obesidade e sobrepeso está hoje em top list dos fatores que podem levar uma pessoa a desenvolver a diabetes. Então nós estamos aí com uma epidemia de obesidade no mundo e de sobrepeso. E aí com isso nós temos os índices de diabetes só aumentando, infelizmente. Hábitos alimentares inadequados, que uma coisa acaba levando a outra, então a, hábitos alimentares inadequados levam à obesidade, que levam ao diabetes, mas também nós temos pessoas que não desenvolveram obesidade, não têm obesidade, mas o estilo de vida, ou, ou sobrepeso, mas o estilo de vida dessa pessoa e esses hábitos alimentares inadequados levam ela a desenvolver resistência à insulina e, consequentemente, diabetes. E aí, falando de estilo de vida, nós temos esse outro fator de risco que é o sedentarismo. Então, quando a gente junta uma pessoa que tem predisposição genética, tem maus, é, péssimos né, ou ruins hábitos alimentares e ainda é sedentária, a gente tem aí um combo de fatores de risco para a pessoa desenvolver diabetes. Se a pessoa tem obesidade e sobrepeso, então, aí a chance é ainda maior. Então, falando sobre os tipos de diabetes, vou falar dos três principais, dos que são mais falados, dos que são mais conhecidos. Nós temos o diabetes tipo 1. Que aparece geralmente em jovens, e ela envolve destruição das células produtoras de insulina pelo sistema imunológico. Então, na diabetes tipo 1, nós temos uma falta de insulina no corpo por conta dessa destruição das células produtoras de insulina. Então, lá no começo da aula, eu comentei com vocês que a insulina ela é o hormônio responsável né, por. Carregar essa glicose, e tirar ela do sangue, da corrente sanguínea e levar até as células. No caso da diabetes tipo 1, nós não temos insulina sendo produzida, ou é produzida em quantidade muito baixa, porque justamente as células que produzem a insulina lá no pâncreas são destruídas em uma resposta exacerbada no sistema imunológico, uma resposta inadequada. Então, a pessoa nasce com a doença autoimune, alguns casos também podem desenvolver essa doença autoimune. Algumas síndromes também podem levar a esse fator, onde nós temos a característica do diabetes tipo 1. Qual que é a principal característica para o paciente? Existe a necessidade, na maioria dos casos, da insulina injetável. Tá? Então, a pessoa fica dependente de insulina injetável para o resto da vida. Quais são os sintomas principais? Perda de peso, aumento da sede. Então, a pessoa sente muita sede, bebe muita água. Nunca mata essa sede, existe uma fome insaciável, então a pessoa está sempre com fome, sempre querendo comer mais e nunca sacia essa fome, e a gente tem um também aumentado, porque ela bebe mais água e também acaba urinando mais, a pessoa fica o tempo inteiro bebendo água e não banheiro. Já no diabetes tipo 2, que é o mais comum na população, nós temos uma associação com a obesidade e a resistência à insulina. Então, eu também comentei que nós temos um fator que leva ao outro. Então, a gente tem aumento da quantidade de pessoas com obesidade e sobrepeso e, consequentemente, desenvolvimento de doenças crônicas, dentre elas o diabetes. E essa associação ela é direta. Então, nós temos esse contato direto do paciente com obesidade desenvolvendo diabetes. Ela afeta principalmente adultos, mas infelizmente está muito crescente em jovens e crianças, devido justamente à obesidade. Fatores de risco: principal deles, síndrome metabólica, pressão alta, aumento da gordura no sangue, glicemia elevada. Então, um indivíduo geralmente com sobrepeso ou obesidade apresenta um ou múltiplos fatores de risco. Que vão levar ao desenvolvimento do diabetes tipo 2. A síndrome metabólica, que é caracterizada por um, um conjunto de né, fatores como pressão alta, gordura do sangue elevada e glicemia elevada, é um fator de risco muito importante para o desenvolvimento da diabetes tipo 2. Além desses, os que eu já comentei, como estilo de vida, né, predisposição genética, se a pessoa já tem alguém na família que tem diabetes, é um fator de risco. Se ela tem um estilo de vida sedentário e ela tem uma alimentação desregrada, com certeza, tudo isso favorece que ela venha a desenvolver diabetes tipo 2. E nós vamos ter também a diabetes gestacional, que é caracterizada pela hiperglicemia que é diagnosticada durante a gravidez. Então, é muito importante que a gestante que faça um acompanhamento, que ela faça um pré-natal, principalmente se ela já entra né, gestação com obesidade ou sobrepeso, porque ela pode desenvolver sim uma diabetes durante a gestação. É muito importante fazer esse diagnóstico e fazer o um acompanhamento, porque pode gerar várias complicações, tanto para a mãe quanto para o bebê. E aí, nós vamos focar aqui no diabetes tipo 2, que, como eu falei, é, o, é a mais comum né, na população. Quais são as complicações crônicas que nós Tendo diabetes tipo 2, nós vamos ter uma lesão de pequenos vasos. Então, esse excesso de açúcar circulando no sangue, ele não deveria estar ali. Então, esse açúcar ele começa a comprometer todos os locais onde esse sangue circula, começando pela parte mais sensível, que são os pequenos vasos. Onde nós encontramos esses pequenos vasos? Nos olhos, nos rins e nos nervos. Então, a gente vai ter retinopatia. Doenças relacionadas aos olhos, à retina. A mais famosa e conhecida é a catarata, a cegueira noturna. Então, o paciente que não controla essa glicose no sangue, não trata esse diabetes corretamente, ele acaba, a longo prazo, desenvolvendo problemas de visão. Temos a nefropatia, que é quando a gente tem uma lesão nos rins. Então, o paciente a longo prazo que não cuida desse diabetes, que não controla essa glicose no sangue, também acaba perdendo a sua capacidade de filtração glomerular, que é a filtração renal. Então, esse ri ele vai perdendo a sua funcionalidade, porque esses vasinhos finos, esses pequenos vasos, eles vão sendo comprometidos ao longo do tempo. E nós temos a neuropatia, que é a lesão, justamente. Dos nervos, tá? Porque temos pequenos vasos nos nervos também. Além disso, nós vamos ter lesão nos grandes vasos, onde a gente vai ter doença arterial coronariana, doença cerebrovascular e vascular periférica, que é outro fator de risco para um infarto, para um AVC, essas lesões nos vasos de maiores, maiores calibres. E qual que é o impacto disso na saúde da população que tem diabetes? eu tenho aumento da mortalidade e a perda de qualidade de vida. Porque não necessariamente esse paciente ele vai vir a óbito, mas ele vai depender de uma hemodiálise, de um tratamento renal a longo prazo, vai acabar perdendo a visão. Então, a qualidade de vida dessa pessoa, ela acaba sendo reduzida em consequência disso um exemplo clássico é o pé diabético coloquei a foto de um pé com lesão como nós temos a neuropatia esses nervos são lesionados o paciente diabético ele não tem a sensibilidade principalmente na extremidade dos pés e ele acaba se machucando e não sente aquela lesão vai ficando maior vai ficando inflamada e ele tem a dificuldade também de cicatrização porque a gente precisa lembrar que aquele sangue ele é nutrido com muito açúcar então as bactérias, os micro eles têm uma facilidade de se alimentar, de encontrar nutriente ali desse, dessa glicose e proliferar. Então, a cicatrização ainda é lenta. Então, nós temos aí mais um fator. Então, é comum o paciente diabético acabar sofrendo amputação amputação de pé, amputação de perna por essa lesão que ele não sente, que piora e acaba comprometendo todo o órgão. Quais são as recomendações, então, para a gente ter uma alimentação saudável, equilibrada e esse paciente não chegar nesse ponto, né? não ter essa glicose alterada e sofrer todas essas consequências? As principais, ter horário das refeições muito bem determinados. Qual que é o ideal? Comer de 3 em 3 horas. Então, fazer um café da manhã, ter um lanche no meio da manhã, almoçar, ter um lanche no meio da tarde, jantar. E, por fim, ter uma ceia. Qual que é a ideia aqui? Que esse paciente, ele não tem alterações muito grandes na glicemia. Outra coisa importante, comer devagar, mastigar bem os alimentos. E preferir frutas e preparações leves nos lanches, nesses intervalos. Não comer uma alimentação muito pesada. Consumo de frutas, de verduras e de legumes. É importantíssimo dentro da dieta do paciente com diabetes ter essa variedade de alimentos e alimentos saudáveis. Por muito tempo se teve o é, é um mito né, de que fruta não era bom para o paciente diabético, que tinha muito açúcar, tinha muita glicose, ele não poderia comer. Na verdade, ele pode e deve comer. A recomendação diária é que ele coma três porções de legumes e verduras e duas de fruta ao longo do dia. Ele pode consumir esses alimentos nos lanches, por exemplo, como uma sobremesa, dependendo de como foi distribuído aquela refeição de almoço ou na ceia. Então, é importantíssimo para que ele tenha vitaminas, minerais e fibras na sua dieta. Então, um prato colorido é um prato ideal para uma pessoa com diabetes, não só para o diabético, né? Para todo mundo. Consumo de Alimentos da safra, que é outra coisa importante, ter atenção. Quais são as frutas da época? Quais são as verduras e frutas da minha região? Inseri-las no cardápio é muito importante porque você vai ter alimentos com mais nutrientes, alimentos mais bonitos e mais baratos. Por ser a época daquele alimento e ser produzido naquela região, eu tenho valor mais baixo e qualidade maior. Além disso, escolha alimentos ricos em fibra. Quais são os benefícios das fibras para o paciente que tem diabetes? Ele auxilia na digestão, então é muito importante porque é um fator, como lembram que eu falei, que afeta os vasos e os nervos. A gente tem muito paciente com diabetes que tem intestino preso, justamente por conta dessas lesões que acabam Alterando a motilidade gastrointestinal, a resposta neurológica gastrointestinal. Então, a gente tem muito benefício com a fibra, porque acaba regulando esse intestino que está preguiçoso e a gente tem um controle na glicemia. Então, quando a gente tem um carboidrato muito simples, o açúcar puro, a farinha fina, que são alimentos com pouca fibra, a gente aumenta a glicose, aumenta o açúcar no sangue de forma muito rápida quando essa pessoa come esse alimento. Quando é um alimento com fibra, a gente já diminui essa resposta glicêmica, essa resposta de aumento de açúcar no sangue tão rapidamente. Então, fibra essencial para o paciente com diabetes. Quais são as principais fontes de fibra que nós podemos colocar normalmente na nossa dieta? Feijão, lentilha, aveia, chia, quinoa excelentes fontes de fibra. Mas até as frutas têm muita fibra. As verduras têm muita fibra. Então, se a gente come aquela fruta, aquela verdura in natura, numa salada... Então, ao invés de tomar o suco de laranja, mesmo que sem açúcar, a gente chupar a laranja, comer a fruta, a gente tem muito mais benefício do que só o suco. Claro que comendo, né? Chupando a laranja e comendo o bagaço, para ter aquela fibra ali presente. Qual que é a sugestão que eu dou aqui? Adicionar fibra na sua refeição então se você vai fazer uma salada e você puder colocar chia por exemplo ou quinoa é, se você vai almoçar sempre seria uma fonte de feijão ou de lentilha nessa refeição ou pelo menos quatro a cinco vezes na semana é uma garantia de que nós vamos estar ingerindo as fibras suficientes o ideal é duas refeições por dia ter fibra então um arroz com feijão com a salada bem bacana no almoço já ajuda e no lanche da tarde, por exemplo, comer um mingau de aveia, ou na janta, também consumir chia ou lentilha. Então é importante a gente ter fontes de fibra inserida nas refeições. Redução do sal da alimentação. Nós falamos muito de glicose aqui, falamos muito do açúcar e as pessoas esquecem do sal. Ficam tão hiperfocadas que o açúcar tem que ser reduzido, que o açúcar tem que ser reduzido, e aí ninguém lembra do sal. O limite diário recomendado pela Organização Mundial da Saúde é de 6 gramas por dia, então uma colher de chá rasa. Isso se esse paciente não tiver hipertensão arterial, tá? Então é importante controlar, por quê? Lembram que nós temos lesões nos vasos, risco de doenças cardiovasculares. Então, se eu tenho um consumo elevado de sal. Eu acabo colocando em risco também o paciente de desenvolver pressão arterial alta, hipertensão e de ter complicações cardiovasculares também, associado com o risco do diabetes. Qual que é a estratégia? Usar ervas e temperos naturais, fazer um sal de ervas caseiro e não colocar o saleiro sobre a mesa. Se tiver saleiro sobre a mesa, você vai acabar adicionando mais sal na comida, sem necessidade. Quais são os alimentos a evitar pensando em reduzir sal? Alimentos processados, alimentos embutidos, que são riquíssimos em sódio. E não é só alimento salgado, tá? Tem alimento doce que tem quantidade alta de sal. Então prestar atenção, ketchup, molhos prontos, molho para salada, linguiça, tudo isso tem grande quantidade de sal. Diminuir também o consumo de gorduras, pelo mesmo motivo. Né? Se eu aumento o, os níveis de, de gordura no sangue, tendo esses, esses vasos que já estão debilitados, eu aumento o risco de desenvolver doenças crônicas relacionadas, até uma aterosclerose, né? ter problemas do coração. Então, o que, que você vai preferir? Carnes magras, alimentos assados e cozidos. Evitar fritura, embutido, que eu já falei manteiga e margarina. O que, que eu vou usar então? Vai usar óleo de soja, de girassol, azeite extra virgem e com moderação. Um fio de azeite é um fio de óleo para fazer o arroz, não aquela comida que brilha, né? Porque isso é risco, tá? Então ajustar essas porções. Além disso, uma coisa que é muito negligenciada é a hidratação, beber água. Então, o consumo ideal de água é em média de 2,5 litros por dia. Então, beber bastante água, cerca de 8 a 10 copos grandes por dia. Quais são as alternativas para quem tem muita dificuldade de beber água, né, ingerir líquidos no geral? Sucos naturais, sem açúcar, chás e com moderação. Muita atenção com esses chás que vendem tentando curar o diabetes, controlar o diabetes, porque tem substâncias que podem ser prejudiciais à saúde. Então, muito cuidado, tá? E bebidas adoçadas. Evitar também bebidas que já têm açúcar embutido. Ah, eu preciso me hidratar, vou beber tal coisa, porém é um suco de caixinha que tem açúcar. Não dá, né? Vamos aí balancear. Principal bebida, água para se hidratar, Tá? Mas eu posso também associar outras fontes de hidratação, como suco e outros chás naturais e sem açúcar. A manutenção do peso saudável, outro fator importante, controlar o diabetes, é uma tarefa que não é fácil se você não tiver disciplina. Então, controlar o seu peso, ter uma alimentação saudável, ter uma rotina de sono, uma rotina de atividade física, vários fatores que acabam uma coisa levando à outra. Se você se alimenta bem, dorme bem, faz atividade física, você controla o seu peso. E um peso controlado significa um diabetes controlado. Verificar o peso adequado. Quanto que eu tenho que pesar? Quanto que é o suficiente para controlar meu diabetes? Quem vai dizer isso? O profissional de saúde, médico? Nutricionista, você tem que fazer uma avaliação, um acompanhamento, para você saber se você está dentro de um peso adequado associado ao controle desse diabetes. Atividade física. Vários estudos já mostram vários benefícios. Atividade física ajuda no controle glicêmico, além de proporcionar maior qualidade de vida. Então, é importantíssimo que você faça alguma atividade física. Quais são os tipos mais recomendados? Caminhada, bicicleta. Exercícios aeróbicos moderados. E qual que é a sugestão de tempo? 150 minutos por semana de atividade física, segundo a Organização Mundial da Saúde. Então, o que, que eu posso fazer? Dividir essa atividade todos os dias 20, 30 minutos de caminhada. E lembrando que você precisa de orientação profissional. Não vá você começar a fazer uma atividade física sem orientação, sem cuidado. Você pode acabar se lesionando. Então, procure ajuda, orientação para você escolher uma atividade que te faça bem, né? te proporcione prazer em fazer. Vai ajudar no controle. Evitar álcool e fumo. Qual que é a razão? Impacto muito negativo no controle glicêmico e na saúde em geral. Tem paciente que se alimenta direitinho, consegue controlar, faz atividade física, e o diabetes, ele fala: meu diabetes nunca controla, minha glicemia nunca está normal. Aí você vai ver, fuma, bebe. Né? Bebida alcoólica em excesso. Então, a ideia é evitar completamente, mas se não conseguir reduzir ao mínimo possível, vai ajudar bastante. Escolha saudáveis em situações sociais. No consultório, era a maior queixa dos pacientes com diabetes. Ai, porque agora minha vida acabou, recebi o diagnóstico, né? E falava, como que eu vou para um uma pizzaria, como que eu vou para um rodízio de pizza agora? Como que eu vou para um aniversário? Eu não posso comer mais nada, minha vida agora não tem mais sentido. E não é assim. Você tem estratégias que você pode fazer. Para situações sociais, por exemplo, se você vai para uma festa, a estratégia de ir para uma festa é você saber antes de sair de casa, você consumir alimentos que você já está habituado para evitar uma hipoglicemia porque você não sabe se você vai chegar no evento já vai ter comida de cara então você já evita isso comer com moderação e ao chegar na festa fazer escolhas saudáveis inteligentes então se é uma festa de aniversário e tem coisas fritas e assadas prefira as assadas né se é um jantar coma salada pegue alimentos que são mais saudáveis e mais parecidos com o que você costuma consumir para você evitar picos de glicose. Se você é uma pessoa que não sai muito, que vai vez ou outra numa festa, num evento social, isso não é uma dica que é muito válida para você. Você não vai ter tanto impacto em, é, em sair da sua rotina vez ou outra. Mas há pessoas que ficam quase de luto quando recebem o diagnóstico de diabetes, porque falam, meu Deus, eu sou muito sociável. Todo final de semana eu estou na casa de um amigo, eu saio para jantar e tudo mais. Então, para esse tipo de rotina, para você ter essas situações sociais na sua vida sem prejudicar o controle do diabetes, é ter esse, essa postura de aprender e se educar a comer com moderação, a organizar a rotina alimentar para sair de casa, garantindo que você já comeu algo e que você não vai ter hipo ou hiperglicemia. Tá? Vou para um restaurante, vou comer fora. Preferir pratos grelhados e porções moderadas. Se for um prato feito, se for um menu executivo, que já tem entrada, prato principal e sobremesa, tentar ver a opção que mais se enquadra dentro da sua realidade. Ah, é um self-service melhor ainda. Você consegue porcionar mais parecido com o que você come em casa, pegar preparações mais saudáveis, grelhadas, evitar frituras, evitar embutidos. Todas as dicas que você já segue em casa, mas que você vai tentar enquadrar naquela realidade do restaurante. Bebidas, optar por água, sucos naturais, e se for beber refrigerante, vez ou outra, Diet, mas com moderação, tá? Eu já vou falar do Diet aqui para vocês. Então, como eu falei do refrigerante Diet, essa é uma dúvida muito comum: o que, que é um produto Diet? O que, que é um produto light? O que é um produto zero? O zero é o mais fácil, né? A gente associa zero a nada, então zero não tem, é o mais tranquilo de entender. Porém, nós temos o diet e o light. Você sabe o que é? É muito importante a gente ler rótulo e verificar se tem açúcar, se tem outros aditivos e saber diferenciar qual que é o produto certo para mim. Como que eu escolho esses produtos adequados? Então, em resumo, nessa tabelinha aqui, vocês vão ver a diferença de cada um para nunca mais esquecer. O produto diet, né, aquele alimento diet, ele não possui um nutriente, que não necessariamente é o açúcar. Pode ser sem açúcar, sem proteína ou sem gordura. Então, o diet, ele não vai ter um ingrediente. Nutriente. Por que, que o diabético precisa se atentar? Porque às vezes ele vê diet e ele pensa em ah, é zero açúcar, mas não. Às vezes é um alimento que tem zero proteína ou zero gordura. É nenhuma gordura ou nenhuma proteína. Então, tirou um nutriente específico e não está claro. Então é importante verificar. No alimento light, já tem um alimento que tem reduzido pelo menos 25% do açúcar, da gordura, do sódio em relação ao produto original. Então eu tenho o queijo normal que vai ter muito mais gordura e o queijo light vai ter bem menos gordura. Também preciso me atentar, porque não é que não tem, ele vai ter pelo menos 25% a menos. E o produto zero, esse sim não possui nada de algum tipo de nutriente, como por exemplo, o mais famoso, zero sódio que é zero sal ou zero açúcar, que é o dos refrigerantes, o refrigerante zero agora, tem o zero açúcar, tá? E qual que é a conclusão da nossa aula de hoje, as é minhas dicas finais para vocês? Primeiro, muito importante que se tenha disciplina e mudança de hábitos. Não é um decreto de fim de vida você ter o diagnóstico do diabetes. Você pode viver em paz com esse diagnóstico, você pode ter uma vida normal, mas você precisa ter disciplina, e mudar hábitos. Não dá para você querer viver como você vivia antes até você ter esse diagnóstico, né? que já era um estilo de vida provavelmente incorreto, que não fazia bem para a sua saúde, que levou ao desenvolvimento muitas vezes desse diabetes. Então, a partir do momento que você tem esse diagnóstico, você precisa ter consciência e controle da sua alimentação, da sua rotina, do seu estilo de vida, Outra coisa muito importante é consultar os rótulos, ler os rótulos, planejar as refeições e manter-se sempre atualizado e informado. Né? Acompanhar profissionais da saúde, a página do Ministério da Saúde, que sempre dá orientações. Agora, no mês de novembro, tem várias campanhas, né? tem vários informativos interessantes que dão várias dicas sobre alimentação para o diabético. E procure educação contínua e busca do apoio profissional. Porque são esses profissionais de saúde que vão te auxiliar a conviver melhor com essa doença, a saber lidar com ela. Uma das coisas que eu também quero deixar como dica final é sobre o uso do adoçante. Né? Então a gente falou de produtos sem açúcar, mas a maioria tem adoçante adicionado. Então, a maioria tem aspartame, que é um adoçante que já tem estudos comprovando que ele pode ser prejudicial, pode causar desenvolvimento de câncer, inclusive de fígado. Nada 100% conclusivo. Precisa se respeitar a quantidade diária que é recomendada. Mas é um tipo de informação que, se você convive com a doença, você precisa estar ciente para você fazer melhores escolhas. Então, estar consciente, estar antenado no que acontece, né, nas novidades, é importante para você adequar a sua rotina de vida e ter uma vida saudável e uma vida, é, vamos assim dizer, normal. Por fim, eu queria deixar aqui a referência da aula de hoje, que é um e-book que eu tive o prazer de contribuir na, eh, na diagramação dele, na revisão dele. Eu, junto com a professora Renata Junqueira, professora Araída, da UFT, Universidade Federal do Tocantins, desenvolvemos esse lindo trabalho. É um e-book gratuito, Controlando Diabetes Escolhas Nutricionais Inteligentes. Eu usei ele como base para essa aula de hoje. E ele foi todo montado com linguagem muito simples. Então, vocês podem fazer o download. O link vai ficar disponível aqui na aula, na descrição do vídeo. Já foi disponibilizado aqui agora no chat, para quem está ao vivo. Vocês vão ver, ele é lindo, todo colorido, linguagem fácil. Você pode usar tanto no consultório, pode usar com os pacientes, grupos com diabéticos. É muito legal. Tem várias dicas, tudo que eu falei aqui de forma mais detalhada, e informações adicionais. Então, é um livro. Um e-book que você pode levar no celular, PDF está aí disponível gratuitamente, e ajuda demais a orientar e nortear esses pacientes que têm dificuldade mesmo de lidar com o diagnóstico, de saber o que fazer com esse diagnóstico e como que vai ser a vida né, a partir de agora que eu tenho diabetes. E até para aqueles que já têm o um diagnóstico há muito tempo e que muitas vezes não conseguiram ainda se adaptar, não conseguiram fazer as mudanças. Né, são coisas que a gente vai ter que mudar de forma gradual. Infelizmente, o paciente ele não vai resolver a vida dele, as questões dele, rapidamente, do dia para a noite. Ele vai desenvolvendo isso com o tempo. Então, para a aula de hoje, era isso que eu tinha para falar para vocês. Eu espero que tenha sido esclarecedora. Que vocês é, baixem o e-book, aproveitem as orientações e usufruam muito do conteúdo que está nele. É isso. うん。<music>